Menina, voltando para mostrar para vocês o saco do retalho. Olha lá, aqui é branco, ó. A caixa, retalho preto. Esse é o vermelho, ó. O preto, dá para vocês verem o preto, ó. Olha só quando vem. Mostrar para vocês um pouquinho quando ele vem assim, entendeu? Isso vem um pedaço assim, ó. Olha lá. Aí eu vou lá, corto. Olha lá. Isso aqui é minha área de bagunça. Olha lá, aí tem que cortar tudinho. Eu tenho que aproveitar. Olha, gente. Vou mostrar pra vocês. Tem hora que vem assim, ó lá. Nem vale a pena, ó lá. Ai, gente, vai que vem. Ó. Esse é o retalho que vem, ó. Tem vez que dá pra me aproveitar. Tem vez que não dá pra me aproveitar. Que ele fica muito pequenininho. Aí fica no meio dos grandes. Aí fica o trabalho feio. Entendeu? Tinha uma vez que tinha uma menina que pegava aqui pra fazer o Chico. Assim aí pra me aproveitar mais. Gente, desculpa o barulho que começou a gravar com essa barulhada. Vou mostrar pra vocês como é que tá o andamento da minha flor. Ah, eu tenho que cortar tudo assim, ó. Aí, vez que eu venho, eu separo o vermelho. Lá, esse aqui vem grande, ó. Aí, separo o vermelho, o vermelho.